Ateliê das Artes, teatro empresa, levando entretenimento e informação para a sua empresa. O Ateliê das Artes leva teatro, música, performance e stand-up music para eventos empresariais, congressos e reuniões. As esquetes informam, educam e faz do seu evento um espaço de convivência divertido e agradável. Ateliê das Artes, levando cultura e informação para todo o Brasil. Contrate-nos e saia da rotina. Detalhes estão pequenos, mas que dores. São coisas muito grandes para esquecer. Para mais informações, entre no nosso site www.ciaateliedasartes.com.br ou siga na nossa página do Facebook Ateliê das Artes.